Se faltar o diálogo, também já não tem mais relacionamento. Precisa voltar a ter o diálogo. E aí dá pra consertar, né? Se faltar o respeito, você vai pensar se você vai consertar ou não. Você pode só sair andando e tá tudo bem. Porque a pessoa que quebra um desses 4 pilares, ela já destruiu a relação. E o tesão não, né? O tesão é conversado, ambos precisam trabalhar, não tem jeito. Se faltar, tem que arrumar um jeito de consertar aquilo ali. Né? Agora, o homem perdoar, quais são as possibilidades do homem perdoar, né? Digamos que a mulher se arrependeu de verdade, digamos que ela tenha contado a verdade, digamos que ela tenha feito um contato com Deus e se arrependeu daquilo ali.